coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming. Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Reiniciando mais um vídeo aqui no canal do GustaGamer08. E no vídeo de hoje, galera, estamos aqui no Tuning Moto. Hoje não é gameplay, não é novidade para o Tuning Moto. Hoje é um lançamento. Não é um lançamento, é um novo jogo que está sendo feito pela desenvolvedora deste game aqui, mano. Rapaziada, se você ficou curiosa, se você ficou curiosa, já vai se inscrevendo no canal aí, ativando todo o sininho das notificações, deixa seu like aí para fortalecer. E é nóis, mano. Eu vou estar explicando tudo para vocês, tá mostrando as fotos do novo jogo que a desenvolvedora deste game está produzindo, que é a Net Jogos Online. O jogo ainda não tem nome publicado pelo desenvolvedor. Eu tenho poucas novidades, mas já posso trazer para vocês aqui. E meu Instagram tá na tela aí, segue lá, dá uma força lá para tá ajudando. E é isso, molecada. Curte as fotos lá. E é isso. De vez em quando eu solto umas fotos lá. E o último jogo feito pelo esse desenvolvedor, Net Jogos Online, foi este game aqui, que é o Tuning Moto. O último jogo feito. Agora tá fazendo outro jogo, que não tá pronto ainda. Aguarde que lá pro mês que vem, nós está em fevereiro, lá para abril, capaz que sai o game. Não tem data prevista, rapaziada, não tem, mano. Nem o desenvolvedor falou ainda. Eu acredito que lá para março, abril, deve estar saindo esse game muito top, que é de motos brasileira, mano. Aí você se pergunta, o que é que vai fazer nesse game, mano? É um game, rapaziada, que você tem a câmera em primeira pessoa, com carros, veículos que você pode estar ultrapassando e ganhando pontos. Aí tem missões para você fazer. Logo eu vou mostrar a foto para vocês aí. Tudo certinho, mano. O desenvolvedor publicou algumas fotos nas redes sociais dele. E eu vou estar mostrando para vocês. É uma gravação de 150 carburada, moleque. Raspa que te quebra o quadro. Bora, molecada. Bora, motoca. Cê é louco, rapaziada. Esse joguinho aqui é top demais, mano. Se você quiser baixar ele, eu vou deixar o link dele aqui na descrição deste vídeo. E o canal do desenvolvedor do jogo, mano. Vou deixar o canal dele na descrição deste vídeo. Net Jogos Online. Pesquisa aí na sua rede social que você encontra. Vamos que vamos, daquele naipe. Então, rapaziada, vamos estar gravando aqui. Tá gravando. Eu vou lá mostrar a foto pra vocês agora. Em 3, 2, 1, eu vou lá mostrar a foto pra vocês do jogo. E é isso. Família, a primeira foto é esta daqui, que está no fundo com uma... O fundo do jogo está com uma Pop 110. Mas aqui no jogo são Street 110. E o jogo é assim. Tem a opção de você apertar aqui para correr. Passar para cá mais motos que eu vou mostrar para vocês. Essa daqui é uma Pop 110. Estará vindo no jogo. E essa daqui é uma versão para desenvolvedor ainda. E tem os troféus, tem tudo, o jogo tá top. Se você quiser aumentar a potência da moto, velocidade máxima, aceleração para dar mais arrancada, os freios e a pilotagem, dá para você aumentar tudo e personalizar a sua moto. Então, rapaziada, eu vou estar mostrando a segunda moto que tá aqui no jogo, que é a... Deixa eu estar passando para cá. É a Twister 250, que está Street 250. A mesma coisa. Tem o dinheiro ali, total de dinheiro, troféu, pontos, configurações, o menu de voltar. Aqui, essa setinha aqui é a opção de você passar para ver as motos. E correr é para ir para pista, para escolher o modo que você deseja jogar. Agora eu mostro para vocês. A terceira moto é uma XT 660 60 660. A mesma coisa.
A mesma coisa. E essa daqui é XJ6 Tuber de um youtuber que eu não vou citar nome. Que é muito top essa moto. É uma Naked 600 XJ6 Turbo dourada, tá? Linda demais. E agora é a opção de fase que eu vou estar mostrando para vocês aqui. Aqui tá. Apertou em correr, caiu para essa página aqui. Aqui tem a opção de voltar e os três modos para você jogar. Tem o modo fácil, tem o modo tempo e tem o modo viagem. Se você quer um modo facinho para iniciante, beleza. E lembrando que essa versão é a versão para desenvolvedor, entendeu? E apenas cruze a linha chegada sem cair. O modo fácil. O modo tempo eu não tenho informação. E o modo viagem deve que é para você viajar. E tá top, rapaziada. Eu vou estar mostrando a câmera em primeira pessoa para você. Rapaziada, a outra foto aqui é de câmera em primeira pessoa, que é com a Pop 110. Aqui tem o botão de acelerar, frear, empinar e cortar giro. Tem ali o tamanho da pista, os diamantes e o RPM. E tá 0, que a moto tá parada, né? Agora eu vou mostrar outra foto para vocês. Aqui a moto tá em movimento, tá 382, que é 1400 o tamanho da pista, e 382 que já percorreu. Ali é o carro da mão que vem e a mão que vai, que tem uns carrinhos lá na frente, que deixa eu dar um zoom aqui. Lá na frente então tem um carrinho, ó. A qualidade tá um pouco baixa porque tem um velocímetro digital que o desenvolvedor colocou. E tá top o jogo, o RPM tá 53. Tem outra foto aqui, que é aqui, as realizações do jogo. Realizações. Conforme você vai progredindo no jogo, fazendo suas conquistas, modo conquista, vamos falar assim. Você vai desbloqueando uma medalha, um troféu, por ser um piloto bom, por ganhar as fases. É mais ou menos isso, entendeu? Eu vou estar mostrando a última foto para vocês aqui, que tá topzera. Com a XT660 foi percorrido 412 metros, são 1500. Aqui é mão reta. Olha os caminhãozinhos, por enquanto só tem caminhãozinho. Apertou aqui no botãozinho de grau, que é esse daqui. Esse botãozinho aqui, você vai dar o grau e cortar. Tem a opção de diamantes, conforme você vai agredindo no jogo. E quando você pausa o jogo, fica assim. Desse jeito, menu, voltar, configurações e prosseguir. Então, rapaziada, o videozão foi esse aí. Espero que vocês tenham gostado do novo jogo que está sendo feito pela Net Jogos Online. O novo joguinho que vai ser o melhor jogo que ele fez. Então, rapaziada, se inscreve no canal e ativa todo o sino das notificações. O canal do desenvolvedor do jogo tá na descrição do vídeo. Se você quiser conferir este vídeo aqui, que eu tô gravando dessas fotos, vai no canal dele que tá tudo lá. E é isso, molecada. Espero que tenha gostado do vídeo com as motos, tudo certinho. Em todas as motos dá pra aumentar a potência, aceleração, freio e pilotagem. Modo troféu, modo conquista, dinheiro do canto. E é isso. Twister e a Pop 110, que é a primeira moto que estará vindo no jogo. E lembrando mais uma vez que aqui é versão de teste do desenvolvedor, está testando ainda e não tem data prevista para lançamento. Então, rapaziada, o videozão foi esse aí. Desculpe se eu falei alguma coisa errada. Foi um novo jogo, não tem nome. Não tem nome ainda. Espero que tenha gostado. Falou, valeu, fui. Inscreve no canal e ativa todas as notificações e deixa seu like. Fui, até os próximos vídeos, galera.